De hoje até quinta-feira, Brasília vai sediar um seminário internacional sobre o direito do mar. Vamos saber mais detalhes ao vivo com o repórter João Pedro Neto. Boa noite, João. Boa noite, Aldilei. Boa noite a todos. A Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar regula diversos aspectos sobre os oceanos, inclusive contribui para que os países exerçam a pesca de maneira sustentável. Esse é o tema do seminário internacional que começou hoje em Brasília. Quem está aqui com a gente para falar sobre esse assunto é Francisco Oswaldo Barbosa, do Ministério da Pesca e Aquicultura. Boa noite, assessor. Bom, quais são os principais pontos a serem discutidos nesse seminário internacional? Boa noite, telespectadores da NBR. Esse seminário traz pontos muito importantes para o Brasil, principalmente porque a Convenção das Nações Unidas sobre o Direito do Mar é uma verdadeira constituição dos mares. Ela estabelece espaços marítimos, quer seja o mar territorial, quer seja a zona econômica exclusiva, quer seja os espaços do alto mar. E em cada um desses espaços, ela estabelece aquilo que nós devemos aproveitar em relação aos recursos marítimos vivos, tanto para a pesca quanto para a aquicultura. E quais são os tópicos que atraem a atenção especial do Brasil? Exatamente a utilização dos espaços marítimos. Por exemplo, no espaço marítimo da zona econômica exclusiva, o Brasil pratica a pesca, como outros países. Só que agora existem regras claras, porque essa Constituição assegura. No espaço marítimo, o Brasil também cultiva peixes e cultiva os organismos marítimos, na aquicultura marinha, e esses espaços estão garantidos. Tanto no mar territorial, quanto na zona econômica exclusiva, quanto no alto mar. Bom, o Brasil, além de um território marítimo muito extenso, tem também rios muito importantes. Eu queria que o senhor fizesse uma avaliação de que forma o país pode contribuir para esse debate internacional. O Brasil é um país costeiro por excelência. Tem 8.500 quilômetros de costa e tem uma zona econômica exclusiva de quase 4 milhões de quilômetros quadrados. Ou seja, quase a metade da extensão do território brasileiro está no mar. Nós temos uma Amazônia Azul. A responsabilidade do Brasil é muito grande em termos de ocupação dos recursos marítimos, ocupação do mar e extração dos recursos marítimos. E com regras claras como essa Constituição, que é a Convemar, nós temos uma grande possibilidade de ter sucesso. Eu queria que o senhor fizesse uma avaliação sobre a expectativa dos resultados que esse seminário pode trazer. O Ministério da Pesca está dando um passo positivo, numa agenda positiva. Esse seminário servirá como uma capacitação para servidores públicos brasileiros, não só do Ministério da Pesca, mas como do Ministério das Relações Exteriores, do Ministério do Meio Ambiente, do Comando da Marinha, do MEDIC. São pessoas, são servidores públicos que após esse seminário, que conta com especialistas de 5 países, 5 grandes especialistas, da Noruega, da Islândia, da Venezuela e do Brasil, nós seremos servidores públicos mais capacitados para participarmos de reuniões internacionais defendendo os interesses do Brasil. Obrigado, assessor, pelas informações. E só lembrando que o seminário internacional acontece aqui em Brasília até o dia 27 de março. Aldilei.